Fala meus camaradas, minhas camaradas. A dicasinha do dia hoje é: o quidzinho chegou rigindo, amortecedor. Agora o cliente passava para mim que era quando ele gatava ré e o carro começava a rigir. Arranquei o amortecedor fora. O que é que rige? Aqui, ó, como vocês podem ver, eu acredito que dê para ver aí essa marcação mais escura aqui, ó. Fica rigindo no retentor do amortecedor e incomoda o cliente. Eu disse é cuida, que a vida só é dura para quem é mole.